tá? Obrigado, eu te agradeço aí o convite, né? E na verdade a ideia é que a gente aumente essa parceria, né? Que eu possa participar cada vez mais, inclusive das atividades práticas lá com a gurizada no, nas reconstruções complexas. Aí o Calil tá me ajudando a organizar aí um ambulatório de defeitos complexos aí da parede. Então tem novidades aí para o pessoal, acho, mais ao longo do tempo aí. Estou à Ah, que disposição. bom. As aulas que tu quiser, me avisa aí. Porque, olha, não falta caso de hérnia complexa ali no nosso ambulatório, hein? Nossa. É, não, pode deixar. A gente está vendo para organizar e acho que vai dar certo. Ai, que legal. É. Baixou. Torcendo. Tá bom, brigadão. Boa aula, Pode então, sair, gente. Boa noite. vai te cuidar aí, tá? Pessoal, vocês me interrompam a qualquer momento, tá? A ideia é a gente falar um pouquinho da hernioplastia sem tensão, né? E eu vou mostrar para vocês, na verdade, a evolução da técnica do Liechtenstein ao longo do tempo, com todos os artigos publicados pela equipe dele, tá? Esse cara aqui é o cara que descreveu o ligamento de Cooper, né? E ele dizia que nenhuma doença do corpo humano que pertence à alçada do cirurgião necessita no seu tratamento uma maior combinação de conhecimento anatômico com habilidade cirúrgica que a hérnia, né? Se por um lado é importante conhecer essa anatomia, ela é tão difícil, né? E aqui vejo desde o século XIV os caras reforçando a importância da anatomia, né? Que essa anatomia é tão chata e tão difícil que ela é mal interpretada por cirurgiões, desde o residente até o professor, até os fellows, até os caras com mais cancha, acabam tendo dificuldade no reconhecimento dessa anatomia, tá? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer para aprender direito a técnica de Liechtenstein é fazer uma revisão anatômica, tá? Para quem tiver acesso, esse foi um livro que a gente fez uma dissecção cadavérica, né? A gente dissecou o lado direito de um cadáver aqui, como está demonstrado. A gente fez uma dissecção passo a passo, né? Para que a gente entenda, então, a anatomia dessa região, especificamente para a correção da hérnia, tá? Então, qual é o nosso problema aqui, pessoal? Se a gente for estudar a estratigrafia dessa região, a gente vai ver que quando a gente faz a cirurgia aberta, que é o princípio básico da técnica de Liechtenstein, a gente começa a fazer a incisão da pele em direção às estruturas, né? A gente normalmente para na altura do músculo oblíquo interno, né? Mas quando a gente vai aprender o desenvolvimento do testículo, e aí a gente estuda o modelo em homem, porque a hérnia é muito mais prevalente em homem do que em mulheres, né? Essa migração do testículo para que ele se localize lá na bolsa escrotal, ele faz no sentido contrário. Então, é muito importante a gente entender isso para que a gente possa ir criando esse espaço e entendendo onde é que a gente vai se localizar. A pele e a tela subcutânea da região inguinal, ela tem a mesma peculiaridade da parede anterolateral do abdômen, né? Ela tem uma camada de gordura mais superficial, chamada face areolar ou descarpa. Então, se vocês repararem, sempre que eu colocar uma estrutura anatômica, eu vou colocar aqui qual é a região que está relacionada. Então, o púbis está para cá, a espinha iliaca anterior superior está para cá. Aqui foi aberto a gordura, a gente está vendo esses vasos superficiais, né? Que a gente normalmente procura ligar eles para evitar sangramento depois, quando a gente está fazendo a incisão. Essa é uma dica importante, né? Simplesmente cauterizar esse paciente, esses vasinhos, pode dar um dissabor depois no pós-operatório. Então vamos lá. Eu incisei a pele, incisei essa camada mais superficial de gordura. Eu chego numa camada mais profunda, chamada fáscia lamelar ou fáscia de escarpa, né? Quando eu tenho um indivíduo eutrófico, como é esse cadáver aqui do IML, que a gente fez a dissecção, né? É fácil de eu identificar essa face, não tem problema nenhum, né? Mas em pacientes muito desnutridos, né, que eventualmente a gente vai ter no ambulatório, às vezes eu confundo essa camada com a próxima camada, que já é uma camada muscular formada pelo músculo oblíquo externo. Então eu sigo fazendo a minha incisão, né? Aqui é aquele atlas que eu mostrei para vocês, ó, o tubérculo púbico representado, a espinha ilíaca, então unindo a espinha ilíaca ao tubérculo púbico, né? Eu tenho a referência do ligamento inguinal. Vejam que era um paciente bem magrinho, a camada areolar e aqui a camada lamelar, tá? Agora, aquilo que eu expliquei para vocês antes, né? A migração testicular, lembre-se lá da embriologia que o testículo ele se origina lá no reto peritônio, lá perto do rim, né? E ele migra lá do reto peritônio, levando todas as estruturas para chegar até lá na pele da bolsa escrotal. A migração é feita nesse sentido, mas quando eu opero,
eu vou operando nesse sentido. Então, o que, que a gente já fez? Ó? A gente já abriu a pele, já abriu a face areolar, já abriu a face lamelar. A próxima camada que a gente vai abrir é a camada do músculo oblíquo externo. Tá? O músculo oblíquo externo, ele possui uma abertura já natural para a passagem do... Só um pouquinho que trancou aqui o meu celular. Só um pouquinho. Vamos ver. Parou de responder. Deixa eu só abrir aqui de novo, pessoal. Até aqui tudo tranquilo, pessoal? Alguém me dá um sinal que vocês estão vivos. É tudo certo. Tá. Então, ó. Como eu estava falando, né? A gente tem uma abertura. Foi lá para. A gente tem uma abertura, então, no músculo oblíquo externo, né? Que a gente chama, então, de anel inguinal superficial, tá? Aqui ele está representado na região inguinal do lado direito, o pubis está aqui, né? A espinha ilíaca está lá. Aqui também é do lado direito, ó, mostrando no pontilhado onde é que ele está. E nesse cadáver aqui do lado esquerdo, eu vou desenhar ele para vocês verem, ó. Então, essa abertura já é uma abertura natural que existe, que faz com que as estruturas do funículo cheguem, então, até a pele e até a tela subcutânea. O que, que nós vamos fazer agora, pessoal? Agora nós vamos abrir o músculo oblíquo externo, tá? Então, ó, está aqui o anel inguinal superficial, tá? Nós vamos pegar e vamos abrir esse músculo, que é o que aparece nesse outro slide aqui, ó. Então, nós estamos com a tesoura dentro do anel, e aí a gente vai passar, e quando a gente abrir o músculo oblíquo externo, a gente vai chegar ao próximo músculo, que é o músculo oblíquo interno. Então, foi isso que foi feito aqui, ó. Está aberto o músculo oblíquo externo, ó, nesses dois, aqui nessas duas aberturas aqui, ó, tá? E aqui atrás a gente está vendo o músculo oblíquo interno. E nesse momento é muito importante a gente reconhecer a inervação dessa região, pessoal. Porque sobre o músculo oblíquo interno a gente vai ter os nervos que atualmente, do ponto de vista prático, são mais importantes que eu reconheça eles durante a cirurgia do Liechtenstein do que a própria colocação da tela. Hoje a nossa preocupação não é mais tanto com a recorrência que as hérnias podem gerar, porque a colocação da tela reduziu essa recorrência para níveis muito pequenos, né? Mas sim com a dor crônica que a lesão desses nervos pode acontecer. Então, quando eu abro, esses são os dois primeiros nervos que eu consigo enxergar, tá? Então, eu consigo enxergar, ó. Agora a gente vai fazer o próximo, né? Então, aqui, ó, tá o músculo oblíquo externo aberto, tá? A gente tá vendo o músculo oblíquo interno. Aqui a gente tem o nervo hipogástrico. E acompanhando os elementos do cordão, ó, a gente tem o nervo inguinal. Vamos ver agora em outra secção. Do lado direito, ó, ali a gente tem o nervo hipogástrico, passando por sobre o músculo oblíquo interno. Aqui está o músculo oblíquo externo aberto, ó. Aqui e aqui está o músculo oblíquo externo aberto, ó. E aqui a gente tem separado, isolado nessa cordinha, ó, o nervo inguinal, tá? Então é muito importante que eu reconheça esses nervos para que eu não lese eles durante o transoperatório. Quando eu rebato o anel inguinal, os elementos do cordão para baixo, ó, então o tubérculo púbico está aqui, a espinha ilíaca está aqui, eu rebati os elementos para cá. Eu estou vendo lá a parede posterior. Ó. A gente tem o terceiro nervo dessa região, que a gente chama de ramo genital do gênito femoral. Esse nervo sempre está acompanhando uma veia. Estão vendo aqui? Ó? Essa veia os americanos chamam de blue line. Tá? E o nervo, ele é referenciado por essa veia. Vocês vão ver que quando eu explicar a técnica de Liechtenstein mais para frente ali, vocês vão ver que esse nervo era um nervo que ele era totalmente descaracterizado na cirurgia original do Liechtenstein. E é muito importante eu tentar reconhecer ele na imensa maioria das vezes. Eu não vou conseguir, esse aqui é um trabalho que a gente fez com o João Grossi, né? Mostrando que a identificação do nervo em cirurgias eletivas, ó, o ramo genital eu só consigo reconhecer em 60% das vezes. Isso bate com a literatura, né? Não é porque a gente era ruim, né? Mas se fala que o reconhecimento desse nervo ocorre em até 65% das vezes. É minha obrigação sempre tentar reconhecer ele, tá? Isso aqui está publicado na revista do colégio. Bom, para a gente entender as próximas camadas lá da migração do testículo e onde é que eu vou fixar a minha tela da cirurgia de Liechtenstein, é importante entender os elementos de fixação que a gente tem aqui na parede anterolateral, que é o ligamento inguinal, ó, que vai da espinha ilíaca superior até o tubérculo púbico,
o ligamento pectíneo, que fica sobre o tubérculo púbico, e preenchendo o espaço entre eles, a gente tem o chamado ligamento lacunar ou ligamento de Gimbernat. Aqui a gente está olhando uma outra vista por fora, ligamento inguinal, ligamento lacunar e o ligamento pectíneo. E agora a gente vai ver naquelas nossas dissecções, ó. O ligamento inguinal, preenchendo o espaço entre ele e o ligamento pectíneo, a gente tem o lacunar. Eu não enxergo o ligamento pectíneo porque a parede posterior ela está íntegra, então eu não consigo enxergar o pectíneo aqui. Por isso que a gente precisa, na técnica de Liechtenstein, abrir a parede posterior ou através do anel inguinal profundo, que a gente já vai aprender o que, que é explorar essa região do ligamento pectíneo. Isso é muito importante, tá? Então, o que, que eu vou fazer agora? Agora a gente vai delimitar, ó, essa região da parede posterior. Então, olha só. Quando a gente abriu o músculo oblíquo externo, em teoria eu deveria ver primeiro o músculo oblíquo interno e depois o músculo transverso. Mas o que, que acontece na parede anterolateral do abdômen? O músculo oblíquo interno e o transverso, eles nessa região eles têm as fibras muito semelhantes, com direções muito parecidas. E aí eu não consigo dividir os dois. Tanto que se vocês forem olhar o nome, esse é um nome que ele é cirúrgico, não é anatômico, a gente chama de tendão conjunto. O que, que é o tendão conjunto? É o somatório do músculo oblíquo interno e do músculo transverso. Agora, olhem que interessante. O que, que acontece com esse músculo? Ele não se insere reto no ligamento inguinal. Ele faz isso aqui, ó. A gente chama de arco do tendão conjunto. Então, vejam, existe uma parede no canal inguinal que ela é totalmente fragilizada, preenchida apenas pela próxima camada, que é a fáscia transversalis. Então, é isso que a gente vai ter aqui, ó, nesse espaço. Então, quando eu olho o tendão conjunto como está desenhado aqui, ó, vou desenhar ele para vocês, os meus dedos estão baixando os elementos do funículo, ó. Eu tenho aqui o tendão conjunto e aqui a fáscia transversalis, que corresponde à parede posterior do canal inguinal, tá? Então, quando eu olho aqui, ó, é óbvio que já existe uma abertura no músculo oblíquo interno e no transverso, eu vou desenhar ela aqui, ó, tá? Para que os elementos do cordão, lembrem, eles estão vindo lá de dentro da barriga, estão saindo por esse orifício, chama anel inguinal profundo, e estão indo lá para sair para a pele, para o anel inguinal superficial. Esta abertura aqui, ó, ela não é no tendão conjunto. A abertura do tendão conjunto está desenhada aqui, ó, nesse preto e nesse preto pontilhado, tá? Então, existe uma abertura na fáscia transversalis que a gente vai chamar de anel inguinal profundo. Então, o anel inguinal profundo, ele é uma abertura na fáscia transversalis. E agora eu vou desenhar ele para vocês verem quem é que delimita ele, ó. Quem delimita ele são os vasos epigástricos inferiores, né? Estão desenhados aqui, ó, tá? Então, os vasos epigástricos inferiores, eles fazem a abertura na fáscia transversalis chamada anel inguinal profundo, tá? Por que que isso aqui é importante? Se vocês lembrarem da anatomia, os vasos epigástricos inferiores são quem determina se uma hérnia é direta, medial aos vasos, ou indireta, lateral aos vasos, tá? Então, aqui tá lá atrás o anel. Aqui está lá atrás o tendão conjunto, ó. Se a gente desenhar ele, a gente vai fazer isso aqui, ó. Eu estou desenhando com umas linhas entrecortadas, né, vermelhas, depois ele faz aqui, ó. Isso aqui é fáscia transversalis, ó. E existe uma abertura na fáscia transversalis, que é o anel inguinal profundo. Quem é que vocês estão vendo aqui, ó, pessoal? Que nervo é esse aqui, ó? Esse aqui é o ramo genital do gênito femoral, ó, tá? Eu estou levando as estruturas do cordão para o outro lado, tá? Mas ele apareceu aqui, que é o local que a gente deve procurar ele, então, próximo à veia cremastérica, né? Formando aquela acidente anatômico que a gente chama de blue line, tá? Então, quando eu reconheço essas estruturas, eu vou diagnosticar, ou vou determinar aqui nessa região, um triângulo chamado trígono de Hasselbalch, ó. Está aqui o anel inguinal profundo, formado pela abertura na fáscia transversalis, ó. Aqui eu tenho os vasos epigástricos inferiores indo lá para trás do reto. E aqui eu tenho a zona de ocorrência dos defeitos diretos, que é o chamado trígono de Hasselbalch. Então, quem é que forma esse trígono? Os vasos epigástricos inferiores, a borda lateral do músculo reto, tá? E a inserção aqui do ligamento inguinal. Quando eu desenho isso, ó, eu tenho essa estrutura aqui, ó, tá?
esse espaço que é o espaço de ocorrência, então, das hérnias inguinais diretas. Antigamente, esse trígono ele incluía os defeitos femorais. Tá? Esse é um conceito importante, né? Mas ele não é um conceito definitivo. Existe um outro conceito que engloba os defeitos da região femoral também. E esse conceito, você já deve ter ouvido falar, a gente chama de orifício miopectíneo ou orifício miocutâneo de Fruchot. Tá? Essa região aqui é uma região frágil da região inguinal, que ela é determinada, então, pela inserção do tendão conjunto, mas não mais pelo ligamento inguinal. Agora a gente usa como limite o psoas e o osso do pubis. Aí a gente vai ter aqui, ó, as hérnias diretas, as hérnias indiretas e as hérnias femorais. Para quem está meio perdido, pessoal, não se apavore, tá? A gente leva cerca de 25 cirurgias para entender essa anatomia da maneira que ela deve ser entendida. Essa aqui é a visão do orifício por dentro, ó. Aqui está o tendão conjunto, os vasos epigástricos inferiores, aqui está o músculo reto do abdômen, aqui estão indo os vasos epigástricos em direção, né? Então, ó, defeito indireto, anel inguinal profundo, defeito direto, né? Lesão na fáscia transversalis, aqui está o ligamento inguinal, ó. Então lá, medialmente aos vasos femorais, o defeito femoral. Então, o conceito do orifício miopectíneo de Fruchot é importante porque ele leva em conta também o que o Liechtenstein não descreveu na cirurgia original dele, que era a correção dos defeitos femorais. Ele até não descreveu porque era meio raro. Depois vocês vão ver que ele criou uma variante, que é uma variante interessante, que é um prolongamento da tela em direção ao ligamento pectíneo para gerar, então, a proteção também do defeito femoral. Eu sei que a anatomia é meio sacal, pessoal, tá? Mas é muito importante para vocês entenderem essa cirurgia, tá? A anatomia dessa região é tão difícil que o Fruchot descreveu lá em 1954 nesse livro. Se vocês quiserem, eu tenho esse livro disponível para quem quiser estudar mais, né? E ele mostrava algumas coisas interessantes, né? Que o jeito que a gente estuda anatomia com o cadáver na posição anatômica normal, ele está errado, porque a nossa posição anatômica da pelve, ela é assim, ó. E se vocês repararem, todos os vetores de força se fazem aqui para a região do orifício miopectíneo de Fruchot. Então, olha como é que a gente estuda. Ó. A gente estuda assim, ó, mas, na verdade, o que está acontecendo é isso aqui. Tá? Por isso que é importante esse entendimento do que eu mostrei para vocês, para que a gente possa entender que, na verdade, todas as tensões dessa região, ou quando o paciente está na postura bípede, todos os vetores de força, eles se fazem para essa região, que é a região mais frágil da parede abdominal, ó, que é a região do orifício miopectíneo de Fruchot. Por isso que quando a gente faz uma correção por laparoscopia, a gente considera que a nossa cirurgia ela é mais eficaz do que a cirurgia aberta, e a gente pode até discutir isso depois, né? Porque a cirurgia laparoscópica, a gente faz uma oclusão completa desse orifício miopectíneo, colocando uma grande tela, né? E tem 10 por 15 centímetros e oclui todo esse espaço que eu desenhei em vermelho aí para vocês com um grande overlap, tá? Então, isso aqui é bem importante, esse entendimento. Pessoal, eu sei que é muita informação para a gente falar em 20 minutos, né? Mas eu espero que eu tenha dado uma noção da anatomia da parede anterolateral, especialmente na região inguinal aí para vocês, né? Alguém quer me fazer uma pergunta? Alguém quer ver alguma coisa? Quer que eu explique melhor alguma coisa, pessoal? Ou posso ir direto para a descrição e para a evolução da técnica? Eu não, se alguém está falando, eu não estou ouvindo. Eu acabei de entrar, né, Toti? Não, mas estava em cirurgia. Tá bem, pessoal. Se ninguém tem nenhuma contestação, eu vou seguir na evolução da técnica, tá? Então, vamos lá. Como é que funciona isso aqui, ó? Tá? Isso aqui foi uma aula que eu dei junto com o David Chen, que é o cara que continua a cirurgia do Liechtenstein. Em fevereiro de 2020, nessa história da pandemia, né? A gente deu uma aula junto, né? E foi legal porque me faltavam dois artigos de toda a descrição da técnica e eu consegui com o David, foi bem bacana, né?
Mas ele gostou bastante da minha aula e acabou me passando os artigos para que ela ficasse mais completa ainda. Já está nessa aula que eu estou falando para vocês. Então, olha só, o Liechtenstein, lá em 1980 e poucos, tá? Ele publicou a primeira vez a casuística dele, ó, com uma experiência pessoal, isso aqui é 1987, uma experiência pessoal com 6 mil e poucos casos já, tá? E vejam a obsessão dele, ó. Esse aqui era o mecanismo de coleta de dados dele, e ele realmente tinha um follow-up extremamente adequado, né? Então, aqui é a descrição básica das coisas da técnica dele, mas o que mais importa é a gente entender o que, que ele fazia. Então, para vocês verem como isso era absolutamente diferente do que a gente faz hoje, tá? Esse aqui é uma secção, como se fosse uma secção coronal, sagital, perdão, do paciente, tá? Então, isso aqui a gente está vendo o pubis, ó. Aqui está a pele e a gordura abertas. E olha o que, que ele fazia, pessoal. Então, a gente vai ver isso depois num outro corte melhor. Mas, ó, esse aqui é o tendão conjunto. Aqui é o ligamento inguinal, ó. Vejam que ele, primeiro, olha quantas coisas ele fazia diferente. Ele aproximava o tendão conjunto no ligamento inguinal, então ele criava tensão nessa região. Depois ele suturava uma tela no ligamento inguinal até o tendão conjunto, uma tela bem pequena, como vocês estão vendo, tá? E o mais interessante dessa cirurgia, na descrição original dele, em 1987, é que olha que bacana, ó, ele colocava o cordão espermático no subcutâneo, ele fechava o oblíquo externo por cima. Ó. Olha que bacana isso aqui, ó. Por quê? Porque eles naquela época achavam que o músculo oblíquo externo poderia ajudar no reforço da parede posterior. Então, nesse momento aqui, essa era a técnica que eles preconizavam. Em 1989, foi pedido para que ele fizesse uma descrição mais pormenorizada. E o que eu quero chamar a atenção para vocês é que vejam como eles não se preocupavam nestes desenhos aqui, ó, ainda em 89, em desenhar os nervos. Ó. A gente tem a demonstração do tendão conjunto ali, dos elementos do funículo esfermático, da aproximação do tendão conjunto ao ligamento inguinal aqui, ó, tá? Mas a gente não tem a demonstração dos nervos. Tá? Esse aqui é o Schulemann, esse aqui é o Parviz Amit e esse é o Liechtenstein, que morreu em 2000. Então vejam, ó, essa aqui é a técnica numa visão melhor, nesse segundo artigo de 89, ó, mostrando, ó, o ligamento inguinal, o tendão conjunto, então aqui, ó, oblíquo interno, aqui o transverso e a face transversais, aqui o oblíquo interno, o tendão conjunto sendo suturado no ligamento inguinal, ou seja, criando tensão, tá? E fechado aqui por cima, ó, o oblíquo externo. E a tela era colocada nesta posição sob tensão, tá? Vejam, aqui a maneira como ele lidava com os sacos herniários indiretos, tá? Então, o que, que ele fazia? Ele imbricava esse saco e colocava ele para dentro, tá? E isso aqui é bem importante, ó, pessoal. Na minha época de residência, né, 96, eu aprendi a fazer dessa maneira. Eles faziam a ligadura toda do músculo cremaster. O que, que acontecia quando tu fazia toda a ligadura do músculo cremaster? Tu já paulhava de cara o músculo ilinguinal. Então, essa era uma consequência que os pacientes podiam ter hipoestesia ou disestesia na região da face anterior da bolsa escrotal, né? Que é onde o ilinguinal inerva. E vejam só que interessante, ó. Olha como é que era a cirurgia, vejam como é diferente da cirurgia que vocês fazem, tá? 1989, ele já tinha mais de 7 mil casos. E olha como é que ele fazia, ó, pessoal, uma tela pequenininha, fixada na borda do tendão conjunto, com um monte de ponto contínuo, tanto do lado do tendão conjunto, quanto do lado do ligamento inguinal. E vejam o que, que ele fazia. Ó. Numa das passadas da tela, ele deixava a veia cremastérica e o nervo passarem por aqui. O que, que isso gerava? Isso gerava para vários pacientes um desconforto na região inguinal. Então, olha que interessante, né? Essa tela que ele botava era uma tela que era colocada sob tensão. Mas quando ele já faz a descrição em 89, eu vou de propósito, vou voltar lá para 87, ó. 87, vocês estão vendo como a tela ela é bem flatzinha, ó, bem reta? Em 89, quando ele faz a descrição definitiva, ele já coloca essa tela, vocês estão vendo que tem um pequeno abaulamento aqui, ó.
Então, de 87 para 89, tem duas diferenças. Primeiro, ele coloca a tela, apesar dele aproximar o tendão conjunto, ele deixa essa tela um pouquinho mais frouxa, ó. E ele já não coloca mais o funículo espermático no subcutâneo. Ele fecha o músculo oblíquo externo por cima, ó. Então, de 87 para 89, já tem uma modificação importante. Agora, isso aqui é mais legal ainda, tá? Desde essa publicação em 89, eles operaram 3.125 pacientes. E como ele tinha aquela obsessão por coletar os dados, ele foi atrás de todos. E eles tiveram, pessoal, só quatro. Sim, eu boto de propósito aqui porque é um dado absurdo. Quatro recorrências. Mas mesmo com isso, o Liechtenstein achou que a técnica não estava boa. Ele teve três dessas recorrências próximas ao tubérculo púbico e teve uma ruptura da tela no ligamento inguinal porque a tela dele foi considerada muito pequena. Então, o que, que ele já faz? Em 1993, vejam, vão acompanhando a linha do tempo, 87, 89, 93, ele entendeu que ele tinha colocado o reparo sob tensão. Então, o que, que ele já quis, a partir de 93? Colocar uma tela maior. Fixada com, olha o que, que ele coloca, olha o termo que ele usa, ó, laxity. Então é sem tensão. A gente pode, pessoal, entender que a partir daqui, realmente, ele começa, então, a descrever o que hoje a gente entende pela cirurgia de Liechtenstein. Então, olha que legal, tá? Ele já começou a ver que a ressecção do cremaster não era mais necessária. Isso, na verdade, gerava desconforto em alguns pacientes, tá? E vejam, ó, essa lesão que eles geravam causada pela ligadura da fáscia cremastérica ou do músculo cremaster podia levar a tudo isso aqui, ó, neuralgia, orquite isquêmica e alterações ejaculatórias. Então, a partir de 93, ele já não faz mais isso. Ele já não faz mais essa ligadura do cremaster. Demorou um pouco para chegar isso no Brasil, tá? Mas a gente, em 96, ainda fazia essa ligadura, a partir de 99 a gente começou a não fazer. E aqui ele mostrava, ó, né, que ele era uma técnica facilmente ensinável, que é por isso que a gente ensina essa técnica para vocês. Tá? Agora, vejam como ele já, só com quatro recorrências, eu vou recuperar esse número para vocês, em 3 mil casos, só quatro recorrências em 93, ele já começou a querer uma tela maior. E aí, em 95, ele faz essa descrição. Mas vejam que coisa interessante, ó. Em 95, ele começa a ter outras preocupações. Olha aqui, ó, que é a primeira vez nos desenhos dele, ó, que aparece o nervo hipogástrico e o nervo inguinal e aqui o ramo genital do gente femoral. Por quê? Porque eles começaram a ver que a identificação e a preservação desses nervos era muito importante para que esses pacientes não tivessem dor. Tá? Então, olha o que, que já começa a mudar na técnica. Lembra que ele tinha falado que ele tinha tido recidivas próximos ao tubérculo púbico, ó, que está aqui. Ó. Então, a primeira coisa que ele faz, ele aumenta o tamanho da tela para cá. E ele aumenta o tamanho da tela para cá também. Ó. Tá? Então, ó, primeira coisa, aumentou o tamanho da tela, passando, então, 2 centímetros além do tubérculo púbico. Isso é super importante a gente dissecar, pessoal. E é super importante a gente botar a tela para que a gente, nesse local aqui, não tenha recorrências mediais, que são normalmente as recorrências que a gente opera por vídeo no paciente que faz o Liechtenstein, tá? E o que, que ele faz mais, ó? Ele não coloca mais o ramo genital do gente femoral, que antes ele passava por aqui, ó, entre uma parte de sutura, ele procura levar junto com os elementos do cordão. Então, essa é outra mudança na técnica bem importante, tá? Outra coisa, se vocês lembrarem, lá no início da técnica, ele dava vários pontos contínuos aqui, ó. Agora vejam que ele dá ainda bastante ponto, mas ele dá vários pontos separados, tá? Então, essa é outra mudança. Então, quais são as três mudanças principais já até 95? Não passar o nervo pela sutura contínua do ligamento inguinal, projetar a tela para cima 2 centímetros do ligamento púbico, do tubérculo púbico, e uma tela maior fixada com pontos separados no tendão conjunto. Até aqui tranquilo, pessoal? Me deem um sinal que vocês estão vivos, que não caiu a conexão, pelo menos. É, tudo certo. Certo. Beleza. Aqui, ó, pessoal, 99, tá? Então, agora, quem comanda é o Parvis. O Liechtenstein já estava com doença avançada na época, né? Ele faleceu em 2001, como eu falei para vocês, né?
E aqui, ó, ele já começa a fazer mais mudanças, ó. Aqui é como fazer a cirurgia com anestesia local. Esses artigos, se vocês quiserem, depois eu passo todos para vocês, ó. Vejam, então, a preocupação dele em reconhecer os nervos, ó, injetando perto do ramo genital do gênito femoral, através do reconhecimento da veia cremastérica, aquela blue line que eu falei para vocês, ó, e injetando próximo ao cordão para que ele tenha, então, bloqueio do nervo inguinal. Então, olha de novo, olha como começa a ficar mais detalhado, ó, o desenho dos nervos, ó. Hipogástrico, inguinal, ramo genital do gênito femoral, e vejam que ele faz questão de preservar e mostrar. O que que ele vai fazendo? A mesma cirurgia que vocês viram, invaginando, tudo lá, mas olha que bacana, ó. Repararam o número de suturas que tem aqui, ó? São muito menos suturas do que havia nas cirurgias anteriores, tá? Então, essa é uma das primeiras modificações. E é aqui, pessoal, que ele descreve uma modificação na técnica, que é colocar a tela onde está esse pontilhado, ó, quando eu tenho um defeito femoral. Então, em vez de fixar a tela no ligamento inguinal que está aqui, ele fixa a tela no ligamento pectíneo. Essa é a primeira dissecção, a primeira descrição que ele coloca, né? Ele já usava isso há bastante tempo, mas é a primeira vez que ele coloca essa descrição, tá? Então, isso aqui é para hérnia femoral. Agora, vejam aquilo que eu comentei com vocês, ó. De novo, o ramo genital junto com os elementos do cordão. E vejam, ó, em vez de ter aquele monte de sutura aqui, ó, ele faz uma, duas, três, quatro passadas no máximo no ligamento inguinal. E olha só o que aconteceu lá no tendão conjunto, ó, que é o que eu espero que vocês estejam fazendo hoje, lá nas cirurgias de vocês. Em vez de eu ter aqueles cinco, seis pontos separados que ele mostrou para vocês, vejam que só tem dois pontos aqui, ó. Então, pessoal, no tendão conjunto a gente fixa muito pouco. Como essa tela vai ficar no espaço entre o oblíquo externo e o tendão conjunto, essa tela não vai se movimentar. Ela precisa desses dois pequenos pontos para que ela fique colocada nesse local de forma correta. Então, essa é uma modificação bem importante que a gente utiliza hoje. Então, vejam que esse é o aspecto definitivo, ó. Poucos pontos lá, ó, tá? E uma tela grande passando do tubérculo púbico. A gente agora está em 2002, onde eles descrevem, ó, uma tela maior ainda, tá? Uma tela no mínimo 7,5 por 15. Ó. De novo, ó, passando longe do ligamento do tubérculo púbico, com poucos pontos para não lesar o nervo hipogástrico lá daquele lado, e mantendo junto com os elementos do cordão o nervo inguinal e o ramo genital do gênito femoral. Tá? Eu conheci o Padre Zamid em 2007, né? Ele ainda opera muito pouco agora, atualmente, e é ele que atualmente é o cara que dirige o Liechtenstein Hernia Institute, juntamente com o David Chen, aquele cara que eu mostrei para vocês. Então, aqui foi quando ele publicou isso para mostrar, o Liechtenstein já tinha morrido, né? Qual era a mudança da técnica que ele deu. Então, olha só, pessoal, como essa técnica evoluiu, tá? Ela começou, olha lá, ó, sutura contínua, vários pontos no ligamento inguinal, tela pequena, nervo passando por entre as suturas, sutura contínua numa tela pequena no tendão conjunto, ela passou para isso aqui, ó, tá? Uma tela grande que passa pelo menos 2 centímetros do tubérculo púbico, 1 a 2 elementos de fixação só no tendão conjunto, 3 a 4 passadas no ligamento inguinal, e o mais importante é esse D aqui, ó. A tela não fica mais flat, a tela fica com isso aqui que a gente chama de dome-shaped, tá? Ela fica abaulada, a tela tem que ficar um pouco frouxa, tá? Então, a tela não ia além do tubérculo púbico, a tela era pequena, tinha menos que 5 centímetros nesse tamanho aqui, né? A tela era colocada sob tensão, então ela era deixada plana, né? Quando o paciente ficava em pé, a gente já viu que isso muda a tensão no reparo. A parte da parede posterior era fixada com uma sutura contínua e o ramo genital do gênito femoral era passado aqui. Isso aqui era em 1989 e 87. Ela passou para isso aqui, ó. A tela passa 2 centímetros do tubérculo púbico, ela passa pelo menos 3 a 4 centímetros em cada direção do triângulo de Hasselbach e ela passa 5 a 6 centímetros lateral ao anel inguinal profundo. No Liechtenstein original, ela terminava aqui, ó. Tá? Ele sugere que essa tela tenha no mínimo 7 por 15 aqui, ó. Tá? Eu ouso dizer que dificilmente vocês botaram uma tela desse tamanho nas cirurgias de vocês, tá? E eu ouso dizer que talvez vocês nunca tenham feito um Liechtenstein como eu estou mostrando.
Depois eu quero ver a cara de vocês e quero ouvir o que vocês aprenderam. As telas se cruzam na altura do anel inguinal profundo, né? São duas, no máximo, três pontos no tendão conjunto, três a quatro suturas só no anel inguinal, e a tela, então, deve ficar abaulada, tá? A gente procura identificar todos os nervos, estão aqui os três, ó, inguinal, perdão, hipogástrico, inguinal e ramo genital do gênito femoral. Quantos de vocês, eu vou até interromper o meu compartilhamento um pouquinho, eu tenho mais coisa para mostrar para vocês, tá? Mas eu quero saber quantos de vocês, e vou abrir minha câmera aqui, já fizeram a cirurgia de Liechtenstein desse jeito aí? Sem mentir. Desse jeito que eu desenhei, que é a descrição original da técnica. Nunca, né? Nem eu faço assim. Vocês estão, alguns de vocês estão sem áudio, pessoal. O que que acontece, pessoal? Na imensa maioria das vezes, alguém sempre acha que vai melhorar a técnica e aí dá um ponto a mais, faz uma outra coisa diferente. Mas a descrição original é essa que eu passei para vocês. Você eu acho visto? Justamente isso, professor. A gente, agora, olhando de novo a aula do senhor, a gente sempre tem essa ideia errada de se a gente fixar mais a tela, vai ficar melhor, né? Isso está errado, né? Então, assim, a gente tem que se policiar. A gente tem que se policiar para não fazer isso, tá? Porque, assim, ó, essa técnica foi testada à exaustão por esses caras. E eles fizeram várias modificações, viram os cuidados que eles têm, tá? Então, pessoal, é bem importante a gente respeitar quando um cara que nem ele estudou dessa maneira. Eu vou interromper meu vídeo de novo e vou compartilhar o resto para vocês verem que, mesmo hoje, essa técnica, ela continua evoluindo, tá? Então, esses aqui são livros mais recentes, ó, que o David me passou com as mudanças que eles fizeram, ó. Então, aqui é a mudança para englobar, de novo, a ocorrência da hérnia femoral, né? Então, a gente cria, na verdade, uma pequena projeção da tela para cá. E, de novo, essa tela, ela precisa ficar abaulada. A diferença é que, em vez dela ser fixada aqui, ela é fixada aqui embaixo. E aí, ela evita a ocorrência da hérnia femoral. Tá? Aí tá o David num trago na Argentina, não só ele, né? Eu também tava, né? Tinha bebido um pouquinho de vinho argentino, que é bom também, né, pessoal? Ele atrás um grande amigo, o Agostinho Avarez, que falou semana passada no... a gente fez um webinar sobre defeitos robóticos da parede abdominal. O Agostinho deu uma aula. Tá? Então, ó, essa é a tela que o David usa, tá? Essa é a maneira que ele recorta ela para fazer a cirurgia. E isso aqui, ó, eles têm, na verdade, isso aqui é meio que um merchan deles. Eles têm um grampeador especial que eles procuram usar os mesmos preceitos da técnica. Então, eles fazem 3 a 4 grampeamentos, mas o mais importante é a gente entender que aqueles preceitos básicos do Liechtenstein estão mantidos. Ó. Preservação do íleo inguinal, preservação do ramo genital, do gênito femoral, e lá em cima a visualização do nervo hipogástrico. Ó. Então vejam, ó, ele dá 3 a 4 grampos no inguinal, 2 a 3 grampos na região da musculatura, e aí ele procura enxergar o hipogástrico ali, que está desenhado ali por transparência, eu vou botar em vermelho para vocês verem onde é que está. Tá? Mas o conceito é basicamente o mesmo, uma tela grande que passa 2 a 3 centímetros do tubérculo púbico, né? Fixada com muito poucos pontos. Então, pessoal, eu não me canso de repetir, tá? A tela tem que ficar um pouco abaulada. Eu vou repetir as características principais. Então, a tela tem que ter pelo menos 7 nesse centímetro, e pelo menos nesse sentido, e pelo menos 15 nesse sentido, tá? Ela tem que passar pelo menos 2 centímetros do tubérculo púbico. Ela tem que ter, no máximo, 1 a 2 pontos de fixação no tendão conjunto. Ela tem que ter, no máximo, 4 pontos de sutura contínua no ligamento inguinal. A gente faz apenas uma cirurgia, um pontinho aqui que a gente chama na tal de gravata, né? E essa técnica tem que ficar frouxa e abaulada nesse local aqui. Isso aqui é Liechtenstein, tá? O resto é Liechtenstein modificado por Totti, Liechtenstein modificado por De Carli, Liechtenstein modificado por Pupu, por Tang, pelo nome que vocês querem, pela Angélica, pelo Mariano, pelo Bigolin, por quem vocês quiserem, tá? Essa aqui é uma variação interessante, ó, porque às vezes, quando a gente faz a gravata, vocês devem ter sentido isso.
às vezes a tela, para usar uma expressão bem português, né, ela é em gruvinha aqui, né? E a gente fica preocupado com aquilo, não se dá conta que a tela tem que ficar um pouquinho abaulada. Então, o que, que o Zogby fez? Ele fez um V, em vez de ele abrir o V para cá, ó, né, onde a gente faria aqui, ó, o cruzamento, ele abriu para cá. Ó. E eu tive a oportunidade de fazer alguns casos aqui, é interessante, tá? A tela não fica tão abaulada, tão engruvinhada ali, mas basicamente são variações dentro do mesmo contexto que eu falei para vocês aí. Tá? Então, pessoal, para encerrar, eu vou voltar para esse slide aqui, ó, que é o mais importante. Tá? Se eu tivesse que escolher um slide da aula para vocês guardarem e levarem e discutirem com os preceptores de vocês, incluindo o Leandro Totti, quando for fazer esse dia de vocês, porque eu faço algumas modificações, essa é a técnica que é consagrada e que é replicada no mundo inteiro. Tá? Então, vejam, ó, uma tela grande que passa pelo menos 2 centímetros do tubérculo púbico, que está aqui, ó. Vejam aqui, ó, essa é uma região inguinal do lado esquerdo, tá? O pubis está aqui, a espinha ilíaca anterior superior está aqui, então o ligamento inguinal está aqui assim, tá? Então, ó, tela grande, ela passa pelo menos 3 a 4 centímetros em cada distância do trígono de Hasselbach, ela passa 5 a 6 centímetros do anel inguinal profundo, então, lembrando, ela tem que ter no mínimo 7 por 15 aqui, tá? Ela é cruzada aqui nessa região, não precisa fechar, fixar no ligamento inguinal. A fixação do ligamento inguinal, ela termina na altura do anel inguinal profundo. Essas duas abas aqui, elas ficam no espaço entre o oblíquo externo e o oblíquo interno. Não precisa ser fixada, essa tela não tem para onde correr. Tá? 2 a 3 pontos separados no tendão conjunto, evitando o nervo hipogástrico e inguinal. O hipogástrico aqui, perdão. A tela deve ficar abaulada e procurar enxergar e preservar os nervos junto com os elementos do cordão, o nervo, então, iringuinal e o ramo genital do gênito femoral. Então, se eu tivesse que guardar só uma aula, só um slide, perdão, da aula, pessoal, eu guardaria esse slide aqui, que é o mais importante para vocês. Tá? Eu acho que eu terminei aqui os meus slides, tá? E eu quero, se vocês quiserem mais... Se vocês quiserem, ali está o meu e-mail, pessoal. Tá? Podem me mandar e-mail se vocês quiserem essa aula ou se quiserem, eventualmente, alguns desses artigos ou aquele livro que eu mostrei para vocês do Fruchot, traduzido pelo professor Ben Davis. Tá? Eu estou à disposição de vocês. Eu espero que a gente consiga fazer esse ambulatório vingar aí, que eu possa entrar com vocês em procedimentos aí para que a gente faça a técnica verdadeira aí do Liechtenstein. Estou à disposição para dúvidas aí, pessoal, para que a gente faça a aula aí nos 45 minutos que eu me programei, para que vocês não enjoem da minha cara. Né? Já deve ter enjoado, mas tudo bem. Professor, eu já tenho uma dúvida. Na verdade, eu tenho duas dúvidas. Ótimo. Aqui, tá aí na R1. Tá. Uma delas, eu já ouvi muitas pessoas dizerem assim, aqui o nervo, vamos seccionar ele inteiro, cauterizar ele inteiro, para a gente não correr o risco de suturar e apertar ele. E aí fica dando... A tua pergunta é bem boa. Tá? Se eu vejo que ele vai ficar no meio da tela, ou se porque assim, ó, se tu for olhar o nervo, ele tem uma coisa que a gente chama de investing fascia, é uma gordurinha que tem em torno dele. Se tu acidentalmente dissecou essa gordurinha e botar a tela por cima, realmente o paciente pode ter dor e desconforto. Aí, nessa situação, é melhor fazer a neurectomia profilática mesmo. Se tu vê que um ponto teu, tu vai estar fixando a tela, e tu vê que vai pegar o nervo, ou se tu vê que a tela vai ficar em contato sem essa proteção dessa gordurinha perineural, realmente é melhor tu tirar o nervo. Mas aí tu não cauteriza, Tainá. Tu normalmente procura seccionar ele bem dentro do músculo, tu disseca todo ele até dentro do músculo e tu corta ele para ele retrair para dentro do músculo. E tu evita cauterizar ele para evitar neuroma ali. Tá? Então, sim, é uma estratégia que antigamente se usava mais, hoje a gente usa bem menos essa estratégia, porque hoje a identificação com esse conhecimento anatômico que eu mostrei para vocês ficou bem mais fácil de vocês identificarem os nervos e das pessoas conhecerem aí essa anatomia. Certo. A segunda dúvida que eu tenho é 15 centímetros onde, tá?
Porque... Lateral, tá? Desde aqueles 2 centímetros do tubérculo púbico, desde aqueles 2 centímetros que ele passa medial ao tubérculo púbico, ela vai chegar até a espinharia cantora superior. Se tu medir isso, sempre vai dar 15 centímetros. Tá, é que eu fiquei... É como se fosse uma hérnia. Tu já viu hérnia inguinal por vídeo? Não. Já vi. Então, quando tu olha hérnia inguinal por vídeo, tu vê que a gente palpa a espinharia cantora superior e palpa o tubérculo púbico. E por dentro a tela fica passando dos dois. O raciocínio no Liechtenstein é o mesmo. A tua tela tem que pegar do tubérculo púbico, ela tem que passar 2 centímetros medial. E aqui na espinharia cantora superior, ela tem que... Ali onde eu dissequei com o meu dedo ali, entre o ligamento inguinal, né, e o tendão e o oblíquo externo que eu não abri, ela cai ali, ó, e ela fica parada com o músculo oblíquo externo por cima dela, tá? A gente não cortou ali. Tu não abre até o final lá da espinharia cantora superior, mas tu disseca no espaço aqui, ó, entre o oblíquo externo e o tendão conjunto. Então, ela tem que ter 15 centímetros lateral e pelo menos 7 crânio-caudal. Eu duvido que vocês tenham botado tela desse tamanho. Duvido. Não, a minha impressão no desenho é que ele tem um espaço muito maior da onde cruza a gravata até onde passa o tubérculo púbico. Na verdade, e aí essa dúvida sim. Que eu fiquei, se aí tinha que ter um espaço maior do que a gente coloca na prática. Por isso que a gente fala o seguinte, ó. O teu espaço, tanto ele é maior que vai ter 10 centímetros de tela para esse lado. Lembra que tu tem que ter 5 a 6 lateral ao tubérculo púbico. Então, o teu raciocínio está correto. Lateral ao tubérculo púbico, não. Lateral ao anel profundo em direção à espinha inguinal superior. Então, tu vai ter, ó, se eu pegar o anel inguinal profundo sendo o meu dedão, tá? Eu vou ter 5 centímetros até a espinha inguinal superior e 10 até cruzar o tubérculo púbico. Então, ele vai muito mais para medial. Sem dúvida nenhuma. Está correta a tua interpretação. Olha bem o desenho ali que tu vai entender direito. Tá? Mas é isso. Ele passa pelo menos 5 a 6 centímetros para a lateral. Aí ele vai chegar normalmente na altura da espinharia cantora superior. Tá bem, obrigada. Ficou bom? Entendeu? Mais ou menos, né? Tem que ver fazendo. Professor, eu tenho uma pergunta. Tá. Vale. Primeiro, parabenizar pela aula, que essa revisão anatômica aí foi excelente mesmo para entender, né? Depois vocês olhem ela com calma, né? Peguem mais calma, peguem com o livro de anatomia junto, né? Uhum. Uma pergunta, acho que mais particular, assim, porque eu acho que cada cirurgião faz de um jeito, não sei se tem alguma evidência, em relação ao corte da tela para fazer aquela gravata com o cordão. O senhor corta ao longo dela, de uma forma longitudinal, porque tem alguns cirurgiões que cortam lateral, em sentido de lateral para medial, assim, meio transversal, né? Tem de tudo que é jeito. Tu vê que eu mostrei ali a variante do Zogby, que ele corta bem longitudinal, assim. Eu corto como o Liechtenstein descreve, né? Eu deixo mais ou menos 1 a 2 centímetros sobre o ligamento inguinal, aí, indo até lá na espinharia cantora superior, né? E aí eu faço a gravata por cima. Por isso que às vezes engruvinho um pouco, mas eu não me preocupo, porque como eu te disse, do ponto de vista prático, né, eu preciso que a tela fique um pouco abaulada. Uhum. Tá bem. Mas isso aí, Leonardo, perguntou bem, é preferência pessoal, tá? É como eu te disse, é a variante de Totti, a variante de Mariano, a variante de Weston, a variante de Coral, a variante de Menger, entendeu? Tu vai ver que todo mundo faz uma técnica um pouquinho diferente. Professor, eu tenho uma pergunta. Por favor. Pela experiência do senhor, como descreve a técnica no Solinger, o senhor, no momento transcirúrgico, também já para o pós-operatório diminuir um pouco a dor do paciente, o senhor infiltra com anestesia ali, já no ligamento do Cooper, também a nível do ligamento inguinal, no transcirúrgico? Boa pergunta, Sebastião. Eu faço 3 infiltrações, tá? Eu faço uma infiltração mais ou menos 1 centímetro para frente da espinharia cantora superior, eu faço uma infiltração em leque ali, tá? Ali, normalmente, tu vai pegar a passagem do hilo hipogástrico e do hilo inguinal, tá? Além dessa infiltração, eu faço uma infiltração na altura do anel inguinal profundo
tá? Que vai pegar o hipogastro, o inguinal, perdão, e o ramo genital do gênito femoral. E faço uma normalmente próximo ao tubérculo púbico, que é outro lugar que normalmente os pacientes têm dor. Então, com essa infiltração, normalmente a gente consegue pegar os três nervos e realmente tu diminui bastante a dor pós-operatória. Então, não interessa a técnica cirúrgica que foi feita, se foi bloqueio peridural, se foi anestesia geral, eu sempre faço essa infiltração local no Liechtenstein. Os pacientes ficam muito confortáveis. Tá, professor. E a outra pergunta, tem alguma indicação quando o professor, além disso, pegar na tela no tubérculo púbico, às vezes dá para pegar no ligamento de Cooper? Então, quando tu tem uma hérnia femoral, e aí eu não cheguei a comentar, mas tu explora pela presença de hérnia femoral ou pelo anel profundo, tu coloca o teu dedo lá e palpa, né? Ou a gente abre a parede posterior na altura do defeito direto e procura pela ocorrência de hérnia femoral. Não havendo hérnia femoral, não há necessidade de tu fazer o fechamento profilático do espaço femoral. Isso está bem descrito pelo Liechtenstein. Mas se tu tem a hérnia femoral, então em vez de tu fazer aquela tela dome-shaped, tu faz uma... Tá vendo minha mão descendo aqui, ó? A gente faz um prolongamento para baixo e esse prolongamento aqui, ó, esse prolongamento é suturado lá no ligamento pectíneo. É o único cenário que tu precisa fazer isso quando tem uma hérnia femoral. Tá? Senão, não precisa. Tá, tá. Mas tu sempre tem que explorar o anel femoral, seja através do defeito indireto, seja abrindo a parede posterior num defeito direto. Depois você pode fechá-la de novo se tem tensão, é bem tranquilo. Tá, muito obrigado, professor. Mais perguntas, gurizada? Quais fios o senhor está usando, professor? Normalmente eu uso PDS 2-0. Tá? Não tem necessidade de usar fio inabsorvível aqui. Tá? Antigamente eu até usava Prolene no ligamento inguinal e PDS lá em cima, mas hoje eu uso tudo PDS. Tá? Em teoria, Leonardo, tu pode usar até Vicryl, tá? Em teoria. Eu não gosto de usar porque é multifilamentar. Então, tendo PDS, eu uso PDS 2-0 e para fechar o oblíquo externo eu uso PDS 3-0 ou Vicryl 3-0. Mas a minha fixação toda quase é com PDS 2-0. Mais alguma, galera? Vamos ver se eu consigo ir aí fazer alguns casos com vocês aí. Eu queria agradecer o convite, a paciência de vocês aí me ouvirem, tá? E me coloco à disposição aí, qualquer caso que vocês tiverem de hérnia mais complexa, eu estou à disposição aí para ajudar vocês. Certo? Se não há mais dúvidas, eu vou encerrar então, pessoal. Tá bom? Obrigado, professor. É, professor. Muito obrigado. Obrigado, velho. Até a próxima, pessoal. Obrigado pela paciência aí. Valeu. Boa noite.